Está preso o homem suspeito de abusar sexualmente de uma mulher com capacidade intelectual incompleta, hein? Era só aí, né? O Saulo usou o termo técnico, né? Capacidade intelectual incompleta, né? E a gente, por vezes, a gente fica aqui com dificuldades até de falar essas expressões, né? Porque cada qual tem um entendimento, acho que a gente ofende o jeito de falar com a pessoa, e a gente vai tentando falar de forma mais formal possível. O fato é que a pessoa tem a capacidade reduzida, né? Investigações iniciadas há 4 meses resultaram na prisão do suspeito até a decisão judicial. É o repórter Fantônio Pesso quem traz informações para a gente. É, Fantônio, nós estamos falando aqui sobre a vítima, né? Mas o ato é um ato asqueroso, né? Um ato... Ah, Fantônio, sinceramente, fala aí, meu amigo. É, Nicomedes, realmente, mas o importante é que a polícia agiu rapidamente e aí o apoio para essa vítima, né, de violência, de abuso sexual, já está sendo aplicado, esse socorro já chegou, esse auxílio já chegou, ela já está sendo devidamente amparada, mas a polícia também, a delegacia comandada pelo delegado Ciro Roldão, agiu rapidamente, juntamente com a Polícia Militar, ou seja, o sistema de defesa social funcionou, identificou o crime, identificou a vítima, identificou o suspeito, ele foi investigado por 4 meses e agora chegou aquele momento em que a justiça reconheceu as provas que foram levantadas pelas autoridades e decidiu por tirar a liberdade desse cidadão para que ele não colocasse em risco tanto as investigações, como também a vítima, como também a sociedade. Então ele já está recolhido ao presídio de Araçuaí. E esse cidadão se aproveitou, segundo as investigações, da incapacidade incompleta ou da falta de capacidade mental dessa mulher e praticou o ato sexual com ela. E aí, assim que o fato foi descoberto, as investigações começaram e agora aí está a resposta. A gente não pode dar detalhes porque parte dessas investigações, né, o contexto dessa investigação, ele tem um certo sigilo até mesmo para preservar a própria vítima, a família. Então, nesse momento, é importante, uma parte importante desse tipo de crime, Nicomedes, desse tipo de situação, é justamente o trabalho de recuperação, de amparo à vítima. E as pessoas querem saber quem é, como é que foi. Ninguém, talvez muita gente não lembra há 4 meses o que foi que aconteceu no mês de março. Mas o importante agora é saber que o suspeito, ele está recolhido na unidade prisional de Araçuaí e que essa pessoa, ela precisa de carinho, de amor, a família também precisa, e que as pessoas, gente, Nicomedes, em pleno terceiro milênio, ainda tem pessoas que se aproveitam de uma pessoa que não tem a capacidade completa de discernir o que pode e o que não pode, o cidadão se aproveita, então agora ele vai ficar diante da lei para receber a punição, ao ferrão da lei, para aquilo que ele fez com uma pessoa inocente, indefesa, Nicomedes. Por essas e outras, Fantônio, que o legislador colocou lá, né, uma causa de aumento de pena, né, uma qualificadora lá, né, crime cometido contra pessoas em situação de vulnerabilidade, né, seja acima de tal idade, menor de tal idade, é incapaz intelectualmente, né, a lei tratou isso, né, porque não bastasse o estupro, o abuso, ainda é cometido contra uma mulher numa condição de que ela não conseguisse resistir e impedir isso, por causa da questão intelectual. Tá aí, vai responder por tal, né? Vai responder. Obrigado, viu, Fantônio? Por sua informação, depois você volta aqui, meu amigo Fantônio Pesco.